Eu acho que quem desenha gosta de ficar no cantinho. É, acho que o desenhista, ele tem isso, de observar tudo, de estar em silêncio naquele lugar, notando e olhando, e não gosta muito de estar à frente, né? Depois de ouvir a Carla falando, que é uma pessoa que eu admiro muito e que super inspirou o meu trabalho, eu ainda fico ainda mais tímida. Eu acho que vai dar tudo certo. Para mim é engraçado que o desenho não veio direto da minha infância até a minha vida adulta. Eu, quando era criança, eu era muito das maquetes e coisas. Eu fui nesse caminho do cenário e tal, mas eu fui para as artes plásticas. Grande professor de desenho, o Toshi, e ele era o cara que mandava a gente fazer de novo, e era sempre de novo. Não, tá bom, de novo. E nesse de novo, meu traço foi melhorando e eu comecei a desenhar. Então eu comecei a desenhar depois dos 20 anos e foi uma descoberta, assim, mudou minha vida. Eu era uma pessoa muito da dança, do teatro. De repente eu descobri esse lugar mágico do desenho. E eu tinha uma relação muito, muito forte com São Paulo também no caminhar. Eu sempre caminhei muito, eu sempre atravessei a cidade a pé. Eu morava do outro lado da Pan-Americana e vinha muito aqui para a USP, a pé. Sempre foi minha vida, caminhar em São Paulo. Quando eu descobri o desenho como ferramenta, uniu duas coisas que fazia muito sentido. Era o caminhar, estar no lugar, e desenhar e observar. Foi uma época, tinha me formado na faculdade, eu estava sem trabalho, desempregada, aquela vida trabalhando à noite de garçonete. Daí eu acordava sempre muito cedo e ia pra rua desenhar. E comecei a desenhar e meu traço começou a melhorar. E eu comecei a gostar mais do que eu estava fazendo, muita coisa tal. Porque quando você se forma em artes plásticas, é uma coisa de você ter um diploma de artista plástica, não fica muita coisa. Mas daí, com essa coisa desse tempo vago, deu um plim, assim. Eu falei, eu acho que é isso que eu quero fazer. Daí fui lá com meu portfólio dos desenhos, mais ou menos, lá nas redes, batendo de porta em porta, que eu consegui um freelinha na revista MTV e comecei a ilustrar. Eu nunca achei que eu fosse ilustrar, porque quando eu comecei a desenhar muito tarde, eu não achei que eu fosse virar ilustradora ou desenhista ou alguma coisa assim. Eu achei que eu fosse pro cenário, para coisas que eu tinha uma conexão mais antiga. Mas começou a rolar muito, foi num momento que também o mercado editorial tava bem mais aquecido do que hoje, né? Então tinha muita demanda e, por um acaso, meu traço se encaixou com... Comecei a receber muitos convites para ilustrar e as pessoas começaram a conhecer meu trabalho e começaram a surgir propostas para ilustrar livros. Um trabalho de 2005, eu acho que foi o primeiro livro, talvez o segundo, assim, mas foi um dos primeiros. Ele é o Guia de Cultura da Bravo, que era isso, eu saía pelos bairros, sentava lá com o meu banquinho. É engraçado porque eu me identifico muito, muito, muito com o trabalho da Carla. Muita gente também faz essa conexão comigo, é engraçado, assim. Mas eu acho que tem a ver essa coisa do sentar, de parar num lugar que tem aquele movimento e escutar a rua, sabe? E olhar pra rua. Então esse foi um dos primeiros trabalhos maiores que eu fiz. Esse foi o livro de autodefesa para mulheres espertas. Então tudo que eu fazia tinha a ver com a cidade, porque a demanda da ilustração, você tem que estar muito aberta. E é muito interessante, porque você acaba se colocando num lugar que não é o teu lugar de conforto, ou nem é, nossa, ilustrar é um sonho de trabalho. Não, às vezes fazendo 5 passos pra deixar o teu cabelo brilhante. É chato, assim, às vezes. Não é sempre que é legal. Mas daí aparecem coisas interessantes também que surgem no teu caminho, que não é uma coisa que faz parte da tua pesquisa. E é legal. Foi um exemplo, né, de trabalhar com autodefesa e entender um pouco como é que funciona essa mecânica. E foi muito útil pra mim. Agora, quem se aproximar de mim meio mal intencionado vai levar. Esse foi um outro caso desses, que foi o livro das meditações da Gilda Teles, que é um livrinho pequenininho da Publi Folha, e que foi uma experiência legal porque ele é praticamente, tem um texto, quase nada de texto, e ele é praticamente ilustrado.
E daí eu quero fazer, sei lá, 100 ilustrações em 20 dias. Então, é, aquela coisa de você se pôr nesse lugar do ilustrador trabalhador braçal fez com que meu trabalho fosse ganhando corpo com o tempo. Eu acho que eu não mostraria esse... Se não fosse o assunto de ilustração de livros, eu acho que eu não mostraria esse trabalho. Então, um trabalho muito do começo e tal, mas ele foi importante pro meu processo como desenho. Esse foi um convite da Rita Lobo, livro A Conversa Chegou à Cozinha, que também é um livro bastante ilustrado. Foi muito legal porque foi um trabalho de parceria, ela é uma pessoa legal de trabalhar, e o trabalho do desenhista é um trabalho super solitário na maioria das vezes. Então eu acho muito legal quando eu encontro bons parceiros, assim. Pode casar o texto com imagem. Esse é um trabalho bem mais recente, de um trabalho de 2013. É um livro infantil da Floriana Breyer, que chama Guia do Manual do Guerrilheiro Verde Mirim. E é um assunto que muito me interessa, né? A questão de possibilidades, novas possibilidades de viver na cidade, que norteia grande parte do meu trabalho hoje. Então, é legal que é um livro infanto-juvenil, mas que fala de construção de biofiltro e captação de água de chuva, mobilidade urbana e de novas possibilidades de se mover na cidade. Com o passar do tempo e com essa minha presença na cidade, mesmo tendo essa formação de artista plástico, eu fui me aproximando muito da arquitetura e do urbanismo. Eu acho que muita gente me pergunta se eu sou arquiteta, porque eu paro muito e observo muito detalhes de lugares e de ruas e de edifícios. Eu acho que esse observar me tornou um pouco arquiteta. Eu não sei fazer conta. Eu acho que eu ia derrubar, com certeza, uma casa se eu fosse construir. Algumas coisas que eu não entenderia se eu não desenhar. Ah, esse foi um trabalho muito legal com o Carrascosa, que é um livro infantil que chama Vendedor de Sonhos. Ele me convidou para ilustrar essas aquarelas, e que daí é uma outra pegada, nem é a minha pegada de trabalho tanto, que é um desenho mais doce, mais infantil, assim. E que foi muito legal também fazer mais uma dessas coisas que acontecem no caminho e que você descobre um monte de coisa interessante. Eu vou começar a contar sobre o meu trabalho com Cidades para Pessoas, porque assim, exatamente por gostar muito de andar, por viver muito a cidade, mergulhar nas ruas de São Paulo, por passar horas e horas e horas do meu dia na rua desenhando, ter coincidências com o meu trabalho muito fortes. E o Cidades para Pessoas foi um projeto, porque a Natália Garcia, ela já desenvolvia o trabalho com Cidades para Pessoas, ela se identificava muito com o meu trabalho, então ela me chamou bem no comecinho para desenvolver o logo, um pouco da... algumas coisas do site, e eu me conectei muito rapidamente com ela, tão rapidamente que hoje em dia a gente é casada, então é uma coisa que é uma conexão muito maior e por muitos planos. E daí eu me envolvendo com esse projeto, a gente seguiu numa etapa de uma viagem que a gente captou dinheiro com financiamento coletivo, por São Francisco, Nova York, Portland, Cidade do México e Barcelona, para pesquisar boas ideias para se fazer, ou para se viver bem numa cidade, né? Então, quais eram as iniciativas nesses lugares que faziam com que a gente, sei lá, gostasse daquele lugar e conseguisse se relacionar de uma maneira diferente com o espaço, né? E São Paulo, ele tem essa coisa de você tratar a cidade muito como uma superfície de passagem. Você sucateia os espaços públicos. Então, essa pesquisa com cidades vem muito de encontro com um sonho, assim, que eu tinha de como viver na cidade. Daí esse é o nosso diário de bordo. Então, esses desenhos foram sendo desenvolvidos durante a viagem. No final dela, eu fiz uma compilação das ideias e dos desenhos, e a gente fez esse livrinho, que é o livro do Cidades para Pessoas. Eu separei algumas imagens que
que eu acho que representa um pouco o que foi esse... É isso. A questão do sonhar, sonhar o futuro, né? De você pensar na cidade, o quanto é importante você sonhar a cidade e você propor coisas para a cidade. Então, aquilo que a gente falava nos Dados para a Pessoa, o projeto tem 5 anos hoje em dia, mas é engraçado que muitas das coisas que eu falava, nossa, isso nunca vai acontecer em São Paulo, tá rolando. É legal, eu sou ciclista, eu me locomovo praticamente só de bicicleta ou transporte público ou a pé, eu não tenho carro. Chegar na USP hoje aqui foi super difícil, porque tive que pegar um táxi que eu fiquei esperando um tempão, o ônibus não chegava. Então são coisas assim, como uma universidade não tem essa conexão com a cidade, tinha que ser muito fácil chegar aqui. Daí são esses assuntos que a gente levanta. Então durante o percurso, né, nosso passeio de trem, coisas que vão acontecendo, a chegada em Portland, a cidade que nunca para de chover. Foram 20 dias, a gente ficou embaixo de chuva e tinha que sair de bicicleta e tava frio, mas... É interessante como eles usavam o recurso hídrico, que aqui em São Paulo é um problema, como eles usam bem o recurso hídrico, então eles têm solo permeável, então a água cai e a água é filtrada e vai para o rio dá para nadar. Então é interessante ver como eles solucionam o que poderia ser um problema, né? Então você usar um problema ou uma situação da cidade como uma vocação da cidade e usar esse recurso de uma maneira inteligente, né? Como aproveitar uma cidade que chove tanto? A questão do cinturão verde que tem em volta de Portland, do abastecimento de comida, então para não precisa cruzar o Brasil inteiro para chegar os alimentos aqui, né? Cadê o cinturão verde de São Paulo? Então, questões como essas que você vê que eles resolveram, assim, que eles estão muito à frente e que eles pensam no campo como uma extensão da cidade também, entendeu? Como uma coisa que vem de lá e vem para cá e que não são coisas separadas. E daí eu comecei a mergulhar nesse estudo de fontes também. Então a gente, com essas pesquisas e as entrevistas que a gente fazia, eu assistia muito palestra. E daí era a maneira como eu fazia as minhas anotações nas palestras, né, durante o processo. Eu falei, como eu vou lembrar isso? E eu sempre enchia o saco da Natália, que o caderno dela era cheio de letrinhas. Deixar o caderno mais assim, pelo menos, porque a coisa do desenho, às vezes você escreve uma mancha de texto enorme, mas você vai lembrar de tudo aquilo com uma imagem, assim. Então, às vezes, é uma narrativa visual que funciona muito bem pra mim como anotação, sabe? De desenhar anotando. Então, isso faz com que eu me mantenha muito presente na conversa, porque eu sou bastante dispersa. Assim, nunca fui muito boa de estar sentada, assim, numa sala de aula, sabe? A coisa da desenhar anotação, pra mim, faz com que eu me mantenha presente. Aliás, o desenho, pra mim, é o grande exercício de presença, assim. De eu conseguir lembrar detalhes. Eu sou muito ruim fisionomista, mas se eu desenho uma pessoa, nunca mais. Eu não vou esquecer do nome dela, eu não vou esquecer da roupa que ela estava usando. Porque é exatamente isso, aquela coisa do estar, né? O desenho é aquele estado do teu silêncio, mas de uma atenção total. Não é que você está lá no celular, né? No exercício da ausência do celular, né? É um exercício de entender coisas que com o desenho você não conseguiria captar. E daí também meio que registrando o nosso cotidiano. Então esse é o quarto que a gente ficou em Nova York. E essa é a fachadinha da casa.
E a Natália escrevendo sobre as situações que foram acontecendo, e sentada num café em Nova York, muito, muito frio. Então, na verdade, o desenho ele pode ser teu melhor amigo, né? Porque às vezes você está sozinho num lugar estrangeiro e você pode passar 5 horas lá feliz, assim. E principalmente se o desenho ficar bom, né? Se o desenho não fica muito bom, você não fica tão feliz. Sempre tem esse risco, né? Eu penso que essa coisa do desenho, como eu aprendi a desenhar muito tarde, eu sempre tenho medo de esquecer. Como todo desenho que eu começo a fazer, me dá aquele pânico. Tá uma merda. Os 5 primeiros minutos do desenho, pra mim, são sempre muito... A minha mente fica falando, ai, que ruim, para de desenhar. Só que eu sou muito teimosa, eu sou taurina, né? Eu sou touro, ascendente touro. Então eu falo, cala a boca e continuo desenhando. E nessa insistência do desenho, a coisa vai ganhando corpo e daí vai fazendo sentido. E às vezes chega num lugar que você fala, nossa, e nem parece que fui eu, né? Eu sempre tenho essa sensação do nem parece que fui eu. Que é uma coisa do... sei, eu me surpreendo com isso, porque eu como a Carla, eu também... o meu desenho é o desenho de observação. Eu, como ilustro muito, eu tenho umas outras maneiras de desenhar que não só de observação, mas o desenho, meu desenho com alma, aquele desenho que você olha e fala, cheguei num lugar, são os desenhos do olhar mesmo. Eu escrevi, mas o texto, ela que escreveu e eu... reescrevi, ela que... Essa imagem também foi uma tarde muito fria nesse apartamento em Barcelona, de um amigo, que eu fiquei desenhando a lavanderia. Eu adoro desenhar os fundos. Eu adoro aqueles, assim, sabe aqueles fossos de prédios, esquisitões, assim? Eu adoro desenhar aquilo. Eu acho que, sei, é um lugar que ninguém quer ver e é por isso... E ninguém olha muito pra ele. Então, para isso, tem sempre umas coisas esquisitas, assim. E eu adoro essas coisas esquisitas. Então, eu tava nesse dia tomando e desenhando os fundos da casa do meu amigo. O que aconteceu, né? Com essa insistência de desenhar, porque assim, tudo você pode se inventar, né? Você pode fazer o que você quiser. E eu acreditei que eu podia ser desenhista mesmo, sei lá. E eu convenci todo mundo. Então... foi muito legal, porque as pessoas realmente me chamam para trabalhar. Eu acho muito legal isso. Eu venci muito bem. E nessa insistência, né, são, sei lá, não é muito tempo que eu desenho. Mas uns 15 anos, assim, né, de chegar num lugar muito beginner, assim, para um lugar mais ou menos, que é o lugar que eu tô agora. Mas eu descobri que é uma coisa que me deixa muito, muito, muito feliz. E as pessoas, eu acho que sentem isso através do meu desenho. E eu acho que eu gosto do meu desenho. E daí eu recebi esse convite para fazer o livro São Paulo Infinita, que é um livro super recente, eu fiz ano passado. Eu comecei a desenhar em janeiro do ano passado. E daí foi um convite da editora Gustavo Gili, que estava chegando aqui em São Paulo e queria que eu fizesse... Eles queriam alguém que desenhasse São Paulo. E como a Carla já lançou muito livro, eles queriam que fosse alguém diferente. Eles resolveram me chamar. E daí foi um super convite, eu fiquei muito feliz, porque, sei lá, é um ótimo pretexto para você fazer o que você mais gosta. Então eu retomei as minhas saídas pela rua, que eram aquelas saídas de 15 anos atrás, e eles me chamaram para fazer um guia sobre São Paulo. E eu falei, gente, eu tô sozinha, eu não vou fazer um bom guia sobre São Paulo. Então, do que eu vou falar nesse... E daí eu falei, vou falar, eu sou paulistana, tudo bem que eu sou da Zona Oeste, que minha vida é meio restrita, que eu até vou para a periferia, mas é pouco, né? Mas eu vou falar da minha perspectiva, do que eu descobri nesse processo de caminhar pela cidade. Porque a minha descoberta com São Paulo, ou eu comecei a gostar muito de São Paulo depois que eu comecei a desenhar São Paulo, que é muito legal desenhar. Porque as coisas nunca acabam, você nunca acaba o assunto, é infinito.
E você sempre, quanto mais você desenha, mais coisa você enxerga. Então eu falei, ah, vou fazer um livro sobre essa minha perspectiva. E daí esse desenho é um desenho do outro lado, é a vista que eu tenho da minha casa. Então quando eu saí falando, o que, que eu vou desenhar? Eu falei, vou desenhar isso aqui. E daí eu sentei na frente de casa e comecei esse desenho. É engraçado que também, aqui também, esse azulzinho que tem aqui, tá escrito aqui, passou um rio, então também essa questão dos rios submersos, que também me chamam muita atenção. Eu acho que porque você desenha, você acaba percebendo tanto o barulho dele, ou entendendo pela topografia, que aquilo começa a ficar muito importante, né? Começa a virar um assunto que você fala, gente, eu preciso desencavar esse rio daqui. Então, era uma brincadeira que eu fiz durante o livro todo. Onde tinha um rio, eu punha um tagzinho falando, aqui passa um rio. Daí, do lado da minha casa, né, eu falei, e agora? Onde eu vou desenhar? Ah, Sesc Pompeia. Vamos lá, pro Sesc Pompeia. Daí, fiquei lá, sentada, horas, me deliciando com a Lina Bobardi. E daí, mais uma vez, o quanto a arquitetura, para mim, é uma coisa de viver a arquitetura, sabe? Eu pouco estudei sobre ela, mas eu sei muito sobre ela, porque eu adoro os prédios dela. Eu adoro caminhar pelos lugares. E daí, então, essa escolha de desenhar o Sesc, que fica lá 5 horas, é assim, é quase tipo para eu namorar ela um pouquinho também. E essa é a Rua Xerentes, que fica bem próximo da minha casa, na Rua Pompeia, que tinha esse senhor, seu Pedro. Ele tinha 90 e tantos anos e ele era a terceira geração de marceneiro de uma família, e ele estava sempre no ateliê, na casa dele, oficina dele, que é essa casa aqui do meio, mexendo com as madeiras, e sempre que eu passava lá ele me chamava muita atenção, porque eu tenho essa coisa com essas camadas do São Paulo que não existe mais, sabe? Esse afeto escondido, essas brechas que a gente encontra, assim. Então, o seu Pedro era muito isso para mim, eu desenhei ele, e antes do livro lançar, ele faleceu, eu não consegui mostrar o desenho para ele. Até fui tocar um dia, ele não tava, e acabei nunca mostrando, mas virou uma homenagem, e daí eu mostrei para os senhores lá do bairro que conheciam o seu Pedro, que eles ficaram super emocionados, e todo mundo comprou o livro, que foi ótimo, que daí eu vendi uns livros a mais. E também essa coisa que a Carla falou, que é isso, né? É a memória, assim. Eles olharam a aquarelinha, é que essa imagem perdeu muito, tá? Mas eles olharam essa aquarelinha do seu Pedro e eles ficaram muito emocionados, assim, de ver ele trabalhando lá, o seu ofício que ele fez por tanto tempo. Daí o Minhocão, também é na minha quebrada, mas um pouquinho mais distante. Como eu sou ciclista, eu sempre passeio por lá de domingo. E aqui tem uma brincadeira, nesse cantinho tem escrito Cidade Cicatriz, né? Essa coisa do Minhocão ter atropelado o bairro de Santa Cecília. Mas, por outro lado, você pode sonhar com essa possibilidade de talvez um dia ter um parque ou uma outra relação com esse espaço, né? Então, esse domingo é o dia de sonhar com uma possibilidade de uma outra cidade. E daí, nesse dia, eu estava sentada aí desenhando esse prédio. Vocês que são arquitetos, vocês devem saber de quem é. É um prédio que eu adoro, que tem umas cores muito legais. A ideia era usar aquarela depois, mas não rolou. E daí, estava esse casal todo apaixonado, se beijando nessa cena super bucólica do Minhocão. É o Largo da Batata, que é um lugar que pra mim é muito referência na cidade, porque meus avós tiveram loja em Pinheiros, então meu pai nasceu em Pinheiros, na Frade Coutinho, então sempre foi meu território também, eu sempre andei muito por lá. E teve uma época que eu me encantei com todos os camelôs e a diversidade que tinha, e as baianas e as vendedoras de erva e de mandinga, e
e sei lá, uma variedade imensa de pessoas que tinha e que habitava o Largo da Batata e que depois de uma operação urbana horrorosa foram atropelados e engolidos e fagocitados e viraram concreto. Essa retomada do Largo da Batata, tipo, a gente não quer que isso aconteça, então o pessoal da Batata precisa de você, e pessoas que estão se mobilizando pelo direito à cidade. Então eu voltei a frequentar o Largo da Batata depois dessa retomada, né? Fazendo umas hortinhas, construindo um mobiliário. Então eu acho que... E ele é um lugar que realmente essa retomada, ela foi muito forte, apesar daquele lajeadão de concreto estar lá. Tem outras coisas hoje em dia e tem um experimentalismo muito legal, ilegal na verdade, porque a prefeitura nunca apoiou e nunca... nem sei como é essa palavra, mas... mas é isso, né? Mas são esse espaço que as pessoas tomaram de volta para si. E então, isso. Ó, que legal. É um desenho. Essa é a vista do Riviera, olhando para o buraco da Paulista. E assim, legal porque a coisa do desenho nesse livro foi muito intensa. Então eu comecei a desenhar, todos os livros do livro são inéditos. Então eu comecei a desenhar de um jeito e meu traço ele foi ganhando mais corpo e eu fui esticando essas proporções e ele foi mudando durante o trabalho. Foi um trabalho de 4 meses, mais ou menos, e que eu cheguei em lugares que só desenhando muito, assim, que você vai chegando. E esse foi um pouquinho, essa coisa dessa perspectiva de começar a se alongar, sabe? De começar a acompanhar, de você ser um pouco essa câmera que tá, né? O teu olho e a tua mão, rola uma conexão maluca quando você tá observando muito. Você não sabe muito o que você está fazendo, você mal olha para o teu desenho quando você está desenhando de observação e você está muito atento, né? Então, daí ele vai ganhando uma perspectiva mais orgânica, assim, sabe? E vai chegando num lugar legal, assim. Ah, umas fachadinhas da Rua Augusta, que eu falei, tem que representar a Rua Augusta, mas o que representar na Rua Augusta, e eu fiquei andando, né, para cima e para baixo, e eu gostei desse lugar porque tem a loja de chapéu, que é super antiga, que também o dono faleceu depois da publicação do meu livro. Mas do lado tem esse lugar incrível que é o Roupa Rara, que é, né, um lugar fantástico. E essas duas lojas, uma do lado da outra, eu acho que elas traduzem a Rua Augusta, sabe? Os dois lados da Rua Augusta, porque tem toda essa coisa da memória. A memória de São Paulo está atrelada com a memória da Rua Augusta, mas ao mesmo tempo tem todo... E daí tem todo esse movimento da Baixa Augusta, das prostitutas e tal. E essa coisa de serem épocas totalmente diferentes e elas conviverem de uma maneira muito harmoniosa, assim, junto. Então, uma diversidade muito grande, convivendo lado a lado. E aí eu achei que esse desenho representava um pouco isso. Esse é um lugar na Liberdade que... Bom... É a mesma coisa, né? Poxa, livro sobre São Paulo tem que representar a Liberdade de alguma maneira. E daí fiquei andando de cima a baixo e já tinha feito uns outros desenhos da Liberdade. Eu não queria fazer o mesmo desenho. E daí eu cheguei nesse lugar, que é um lugar muito legal, que ele fica... É um templo budista em cima da Radial Leste. É lindo isso, gente. Por isso que eu gosto muito de São Paulo.
Porque é só aqui que acontece essas coisas, assim. É por isso que me emociona estar na rua, porque essas coisas me atravessam e me surpreendem o tempo todo. E esse desenho do CCBB, que foi um desenho também que foi essa grata surpresa, eu comecei desenhando ele aqui em cima, né? No vitral, e fui descendo, e nunca sabia que ia dar certo. E foi legal, porque ele deformou, mas ele é isso, né? Esse movimento de câmera, né? Que vai descendo, assim. E é muito legal quando você chega nesse ponto, você conseguir fazer esse movimento, e você conseguir imprimir esse movimento no papel. É muito prazeroso, assim. Então foi um desenho muito feliz, assim. Eu tava com muita paciência e tava gostando muito de estar lá e, sei lá, o edifício Martinelli, visto do terraço, né? Então eu queria fazer meio que uma imagem aérea de São Paulo, tava procurando um terraço legal para fazer uma imagem mais aérea. E cheguei no terraço do Martinelli e daí eu falei, gente, mas vai ser tipo um absurdo eu fazer uma aérea dessa cena e não representar esse prédio, que é lindo, porque ele é rosa, é lindo, eu acho muito bonito, exatamente porque ele é rosa, vai ficar muito bonito, com rosa, assim, sabe, no livro, ele vai iluminar o livro. E é interessante falar isso, que eu fiquei pensando muito no livro como um conjunto, assim, como ia conversar uma coisa com a outra. Eu fiquei buscando uma certa variedade. Tudo bem que eu sempre uso esse traço, mas eu queria buscar uma variedade, assim. É esse da Estação da Luz, que foi muito interessante, porque a Estação da Luz é um lugar onde você encontra de tudo, absolutamente tudo. E eu fiquei sentada 5 horas fazendo esse desenho. E as prostitutas que estavam lá, elas estavam muito bravas. Teve uma que meio que chegou em cima, fiquei com medo e tal. Mas daí, com o tempo, elas começaram a gostar muito. Daí, no final, elas queriam, sei lá, me passar o Facebook delas. É muito legal você permanecer muitas horas num lugar, porque aquela tua primeira impressão daquele lugar, ela vai ser destruída totalmente. E você vai sair de lá com uma relação totalmente diferente. Eu conheço a Estação da Luz há muito tempo, né? Desde criança. Mas foi nesse dia que eu falei, eu entendi a Estação da Luz. E daí vinha uma prostituta e falava, quem não morre no Brás morre na Luz. E daí vinha um gari super poético me falando coisas sobre a existência. Foi muito, muito especial ficar aí nesse dia desenhando esse lugar. E também foi um desenho... Normalmente é isso, assim, não sei muito aonde vai dar. Eu tenho só um ponto de início. E eu deixo meu desenho falar até onde ele quer ser desenhado, assim. Eu tenho muito pouco controle com o processo, sabe? Eu deixo acontecer, assim. Não, eu não faço tentativas, eu começo com caneta e vai valendo. E, às vezes, mas eu, na verdade, eu ando muito. Eu tenho um processo de silêncio antes do desenho muito grande. E daí, quando eu sento para desenhar, é porque eu já decidi. Vai ser aquilo. Algumas vezes dá bem errado, assim, mas normalmente não. Normalmente esse silêncio faz com que eu chegue nesse lugar mesmo. E assim, eu tava procurando uns ângulos meio esquisitos, assim, porque são lugares muito icônicos de São Paulo. Então, por isso, muito difíceis de ilustrar, porque muita gente já ilustrou, assim. Então eu tava querendo um ângulo mais esquisito, menos óbvio e tal. Então eu entrava meio com esse olhar, sabe? Geralmente é assim. Esse desenho é um casarão na Rua dos Franceses, lá do Bixiga. Ele tá no livro São Paulo Infinita, mas ele foi desenvolvido para uma exposição chamada Não Estou Aqui, no Centro Cultural do Bixiga. E
Eu queria começar a representar o lado de dentro das coisas, assim. Muito por causa desse processo do livro e tal. E eu queria representar também um pouco do contraste do Bixiga e andando por lá na rua. Bom, é incrível, né? Quando você começa a andar por um bairro tão rico, parar toda hora para desenhar, mas não dá. Meus desenhos, eles demoram muito. Então, eu não ia conseguir terminar esse livro se eu fosse parar toda hora. E eu tinha um deadline, a coisa precisava acontecer. E daí eu deixava muito a coisa puxar, assim, sabe? Eu tentava falar, não, calma, calma. Aqui é legal de desenhar, mas vamos andar mais um pouco, sabe? E daí quando a coisa gritava na minha frente, eu falava, não, tá bom, vai. E daí eu desenhava e esse foi um casarão muito louco que tem lá no Bixiga, que é um buffet árabe, chama Rasbaia. E tinha um baile na década de 50 nesse casarão. E ele fica aberto, então eu consegui entrar e desenhar e ficar lá e ninguém me encheu o saco. Porque também tem isso, muitas vezes eu fui tentar desenhar, por exemplo, a parte de dentro da Galeria do Rock e eu não tinha pedido autorização. O cara não me deixou desenhar, porque eu não tinha autorização. Eu sou uma pessoa sem autorização, sabe? Eu não gosto de me planejar assim. Eu acho que atrapalha, sabe? Eu defini, então 5:30 eu vou para a Galeria do Rock. E daí não me deixaram desenhar. E é meio frustrante quando você está preparado para uma coisa e teu corpo mobilizado e daí não rola. Mas esse dia foi um dia feliz que aconteceu. E daí, do outro lado, que esse é uma pensão lá no Bixiga também, algumas quadras. É um pouco distante, mas deve ter 1 quilômetro de distância. E um lugar muito, muito, muito rico. Então, uma casa gigante, onde devem morar, sei lá, 20 famílias, né? Uma família em cada quarto, e é um lugar muito legal. E, na verdade, quando eu parei para desenhar, veio todo mundo perguntar, mas você é arquiteta, você vai derrubar essa casa? O que, que você vai fazer? Eu, não, não, eu só estou desenhando para um livro. As pessoas ficaram preocupadas, né? Mas daí também fiquei amiga de todo mundo depois. Essa é uma casa na Bom Pastor, lá no Ipiranga. Também o Ipiranga é um bairro super rico, que eu conheço pouco, mas eu achei que eu tinha que representar ele no livro. E essa casa é uma casa muito linda, e é muito legal porque essa portinha tem uma sinuca. Eu devia ter aproximado para dar para ver essa sinuca. Então tem um botequinho com uma sinuca. E é muito, muito legal, assim, essa casa super antiga, quase que, sabe, um hotel chique, assim, mas ela tá meio caindinho e tem essa sinuca e um pouco da periferia. Não, não, não tá o livro todo aí, mas então a freguesia do Ó, e daí eu fiquei pensando, não vou desenhar a catedral, daí eu virei de costas pra catedral e desenhei o boteco, o frango. É um pouco mais de periferia. Eu gosto muito de ir para o Capão Redondo, eu tenho muitos amigos lá. Eu tenho muitos amigos no extremo leste também. Eu vou muito, né, nessas, na Cooperifa. Eu gosto muito da periferia, eu gosto muito de romper distâncias da cidade, porque a gente, às vezes, a gente fica vivendo aquele mundo muito o centro de São Paulo, assim. E São Paulo é muito, muito rico e a periferia é maravilhosa, assim. Você encontra uma riqueza cultural gigantesca e pessoas muito interessantes para o Capão, para representar um pouquinho. Bem pouco, porque, na verdade, é um pouco da proporção que a periferia tem na minha vida, que é pequena, eu gostaria de ter mais. E essa é a última imagem do livro, que foi um dia que eu subi no Terraço Itália, então para pegar essa aérea que eu não tinha conseguido pegar no dia do Martinelli, foi o único pedido da editora, né? Você precisa fazer uma dessas imagens aéreas de São Paulo. E daí fui para o Terraço Itália, dessa vez eu pedi autorização, me deixaram entrar, e daí quando eu cheguei lá em cima, eu falei, isso aqui, meu, muita coisa, pegou, né? Eu tinha
tinha, sei lá, ia ser 2 da tarde, né? A luz não dura muito, porque também tem essa questão, né? Você tá numa área aberta, né? Começa a escurecer, você não vai enxergar mais. Mas daí eu comecei e fui desenhando e desenhando, e daí a luz foi acabando, e daí foram sobrando uns riscos, e o desenho acabou quando a luz não dava mais. Mas daí, eu quando eu terminei o desenho, eu fechei e falei, ah, acho que eu vou ter que voltar. Mas daí, quando eu cheguei em casa, eu abri e falei, pulou. Me convenci, assim. E daí, esse desenho. E daí, a última frase do livro que fala que, depois de meses submersa entre ruas e avenidas, cheguei, enfim, a conclusão que São Paulo é a cidade dos lugares que não desenhei. São Paulo está na brecha. Que é essa coisa de que quanto mais você desenha, mais você quer desenhar, e é muita coisa. E, na verdade, o livro, ele tinha um limite de páginas, então não dava para eu ir muito além. Daí, quando eu fechei o arquivo do livro, porque esse livro foi um livro que eu fiz todos os processos. Capa, eu fiz o design, eu defini o formato, eu entreguei o arquivo pronto para a editora. Então eu não discutia, eu mandava para a editora e falava, o que você achou? E ela estava em Barcelona, daí ela falava, tá ótimo. Eu, não, mas me fala o que você... Tipo, sabe, quando você espera um feedback, mas eu acabei fazendo tudo muito, muito sozinha nesse processo. E quando eu fechei esse arquivo, eu sentia que eu não podia pôr esse nome de São Paulo Infinita no livro, porque faltou tudo, falta tanta coisa, eu não consegui representar nada, sabe? Aquela coisa do projeto que tá prestes a sair da tua mão, mas que você ainda tá segurando ele. Vai, né? Tua vida precisa andar. Eles deram um adiantamento, mas não dá pra você viver um ano com esse adiantamento. Então, né? Você tem que... A fila tem que andar. E daí... Foi isso, eu falei, ai gente, eu preciso falar alguma coisa pra falar que eu não consegui fazer o que eu me propus fazer. E foi um pouco esse lugar, assim, eu não consegui, mas eu vou me convencer que eu tô em paz com isso. E eu tenho 40 anos agora, então, bem, tem uns anos pra desenhar ainda, vai, os próximos 40, 50, pra continuar desenhando essa cidade maluca e sei lá. Talvez chegar em novas descobertas, novos ângulos esquisitos.